chuvinha boa aqui no jardim. Algumas plantinhas. Eu gosto de chuva, ligo não pra se molhar não. Não sou de açúcar. As mudinhas que eu ganhei, ó. E aí, quem sabe o que é? É a rainha. E outra aqui. Eu plantei junto, né? Só pra aumentar a raiz. Depois eu separo. O caracol tá. E aqui é um cipó de mariri, o jagube. Né? Tá a rainha. E o jagube aí. Ó, o cipó tá vindo por aqui, ó. Eu passei ele por aqui por cima. Plantei mais cedo. Quando eu cheguei do trabalho de ontem, ganhei essas mudinhas aí do meu brother Henrique. Valeu, meu velho. Tomara que pega. Esse pó vai até aqui em cima. Eu botei ele aqui por cima. E a rainha lá embaixo. Duas da rainha e um do jagube.